Aqui tem estúdio João Franco, aqui tem o Ed, que acabou de voltar de Paris, gente. Ele e o João Franco estavam lá em Paris, fazendo um curso com o mestre do visagismo mundial, aprendendo técnicas totalmente diferentes. E ele estava me contando um negócio muito legal, que o visagismo na Europa, que eles foram aprender, é completamente diferente desse que eles aprendem no Brasil. Então, é bem legal que vocês trouxeram uma técnica nova, totalmente diferente para cá, né, Ed? É, com certeza. É, foi muito bacana essa nossa estadia lá em Paris. E o curso ele foi assim, incrível, porque a gente aprendeu lá muitas técnicas inovadoras sobre o visagismo, e para ser aplicadas de uma forma completamente diferente do que acontece aqui no Brasil, onde a gente faz o tempo todo junto com a cliente participando, e aí a cliente sai entendendo tudo o que ela vai fazer e o porquê de cada coisa. Explica um pouquinho para a gente essa parte da cliente saber, ela vai saber o porquê dela estar loira, dela gostar mais de loira, essas coisas, né? Exatamente. Quando a gente faz análise com ela passo a passo, de diversas formas, ela passa a entender partes por partes, com técnicas novas que a gente aprendeu, o porquê que ela gosta de um cabelo loiro, o porquê que ela usa um lado do cabelo, o porquê que ela usa o outro, o porquê que ela gosta de volume, o porquê que não. Ela, que na verdade, a gente por instinto já conhece, né, o nosso rosto, já sabe o que gosta e o que não gosta. Às vezes a gente só não sabe falar pro cabeleireiro, não sabe expressar, mas cada um conhece dentro de si. Essa técnica do visagismo, a gente faz na cliente aquilo que fica bom para ela, não para amiga, não para gente. Então isso foi a grande diferença lá para gente, e agora uma forma bem técnica, né, para avaliar isso. Com certeza, gente, você pode vir aqui marcar sua avaliação de visagismo com o Ed, com o João. Eles já estão passando os conhecimentos deles pros profissionais do Estúdio João Franco também, né? Esse curso muito legal que eles fizeram em Paris, porque você sabe, aqui no Estúdio João Franco eles estão sempre viajando, sempre se aperfeiçoando, fazendo cursos, trazendo todas as melhores técnicas mundiais para o salão. Então não perde tempo, vem para cá conferir. Lembrando que o Estúdio João Franco agora tem essa unidade na Paulo Fassini e também a unidade do shopping. Então são duas unidades para você ir aí fazer todas as suas coisas de beleza, seus rituais aí, porque é um salão completo, gente. Não perde tempo, vem para cá conferir. Telefone e endereço? É Avenida Paulo Fassini, número 1547. Telefone 2441-1018. Não perde tempo e vem para cá, que aqui tem. Tem ou não tem? Tem. Vem para cá.